área do torcedor, numa área temática. Com a primeira vez na história do Fluminense. Jogou no terreno, chutou e é gol! Uma paixão de torcedor. Primeiro, eu queria falar que é uma felicidade muito grande estar aqui em Salvador, estar com o pessoal da Chefe. A chegada a Salvador hoje, eu diria para vocês que foi emocionante. Para agradecer um evento como esse. Nosso pessoal montou um quadro para tornar a Axé Flu um ponto de encontro oficial do clube. Ou seja, você frequentando a Axé Flu, você vai estar frequentando o Fluminense Futebol Clube aqui. Então isso para nós é muito importante, muito gratificante. Queria agradecer a toda a torcida da Chefu por esse evento maravilhoso, Tricolor em toda a Terra. Agradecer ao Peter por estar presente, ao Marcelo, à diretoria do Fluminense, ao marketing, esse grande apoio que o marketing deu pra gente. É um evento que vai ficar único, marcado na história da torcida da Chefu e do Fluminense. O evento Tricolor em toda a Terra. Muito obrigado por todos vocês.